Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Bom dia! Aí. Olá, tudo bem? Olá, motorista, preciso de um carro. Oi, tudo bem? Que merda de motorista. Vai se fuder. Que absurdo. Um bilhete curta distância, por favor.
final. Por favor, me permita. Danke. Oi, preciso de um bilhete diário. Filho da puta. Vai tomar no cu. Com isso.
Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Olá. Tudo legal? Oi, tudo bem? Preciso de um bilhete de curta distância. Wir sind in der Antarktis angekommen. Eiskalt hier. Einmal kurz auf der Schule. Devagar, senhor. Sind Sie Speedy Gonzales höchstpersönlich unterm Steuer? Morgan?
Oi, como vai? Tudo legal, né? Olá, tudo bem? Olá, motorista, preciso de um bilhete diário. Merda de motorista, vai se fudendo.
Oi, tudo bem? Bom dia! Wegen dir komme ich jetzt zu spät. Danke. Oi, como vai? Ein Maschiner, bitte. O maluco é brabo. Thank you.
Eine Einzelfahrt. Ponto atrás do motorista. Deveria ir mais rápido. Bom. Não, nada a ver. Parece que não chegaremos a tempo. Estamos muito atrasados. Thank you.
motorista todo vai entender. Pelo jeito não chegaremos a tempo. Já deveríamos estar no próximo ponto. Parece perdido. Um bilhete diário, por favor. Quero uma calculadora para fazer a conta. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei!
Morgen.
absurdo. Eu vou cagar nas calças. Estou ficando com medo. Dirige melhor do que esse motorista com fogo no cu. Thank you.